Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui próximo ao local, tá? Resolvi estar descendo nessa parte aqui onde tem as árvores. É, tem uma cocheira aqui, certo? A casa tá logo ali em cima, tá? Tenho autorização de estar gravando aqui no local. Local que eu já fiz filmagens, tive comunicações, pancadas. Cara, vim andando ali, bateu na memória. Tempo que eu gravava, caso o pernão tão ferruando aqui, ó. Você é louco. Lembra o tempo que eu gravava em Bruxa Évora. Tinha que andar bastante no pasto até chegar no local. Quando chegava era aquela visão obscura do lugar. Bom, enfim. Tô me aproximando aqui do lugar, só que eu vou primeiro fazer a passagem aqui, ok, pessoal? Nessa parte aqui mais embaixo. Tá? Não dá pra vocês terem noção aqui do que eu tô falando, porque a lanterna não vai clarear o suficiente pra mostrar pra vocês. Ah, muitos bichinhos voando aqui. E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Confirmar. Ok. É, infelizmente essa lanterna, ela aqui pra mim, pessoal, não parece que ela fica piscando, reluzindo. Mas na câmera ela fica. Bom, aqui tá a cocheira, deve estar pegando algum pouco ali, algo do tipo. Tem uma via. Opa, escutei algo, hein? Os caminhões passam ali, pessoal, atrapalha bastante. A gente tá escutando algo aqui, mas não é muito bom ficar andando nesse chão aqui com essa palha aqui, não. Muitos animais peçonhentos acabam se escondendo aí.
Não é legal ficar andando aqui não. Ainda mais com o tempo úmido assim, ó. Eles saem pra caçar fácil, fácil. Mas vai ser bacana tá conhecendo aqui essa parte aqui. Onde tá a cocheira aqui? Eu tô lá de baixo. Eu nunca vim nessa parte. A casa tá lá em cima. Deixa eu ver como é que tá ficando a imagem aqui pra vocês. Vai ajudar, só piora. Tem que deixar o foco no último aqui. Lanterna de testa, de mão. Mesmo assim não é o suficiente pra tá focando legal ali. Certo? Opa, aqui ó. O jeito que vem enroscando em mim aqui. Olha isso aí, vem acompanhando, ó. A última filmagem aqui no local foi pancada, hein, pessoal? Arame, ó, que vai enroscando no corpo. Aqui tem um coxo, muita água aqui. Deixa eu ver como é que é aqui, ó. Cara, que lugar obscuro. É, a última vez eu estive ali naquela cerca ali em cima, a casa tá ali. Foi onde eu expliquei que eu estaria vindo aqui pra filmar aqui o local pra vocês, certo? E tá aí. Bom. Olha o tanto de casulo que tem aqui, ó. Deixa eu ver como é que tá filmando aqui. Essa lanterna, ela fica piscando, cara. Calma aí, eu preciso mostrar isso aqui pra vocês. Deixa eu ver um negócio. Acho que com essa aqui é o suficiente pra mostrar. Olha o casulo. São vários casulos, ó. Tudo isso é uma borboleta que vai nascer. Ó, vou voltar rápido. Acho que dá pra voltar por aqui, ó. Mais por cima. Vou dar uma olhadinha aqui na cocheira aqui, ó. Cara, eu acho que sai ali, hein? Já economizo um tempão aqui de pernada. Agora sim, bem próximo aqui. Pra quem lembra, como se fosse um poço ou algo do tipo. Sempre expliquei daqui. Casa ao fundo. E essa árvore seca, cara, que bizarra. Droga. Ah, vocês desculpem aí, pessoal. Entrou uma borboleta na boca. Muito pouca luz pra ela. Tô contra a lanterna aqui, mas também não é o suficiente. Bom. A casa tá ali, ó. Certo? Borboleta. Demais, hein?
Ai, ai, ai. Deixa eu dar uma olhadinha com a outra lanterna como vai ficar aqui, pessoal. Se vai ajudar. Clareando bem, né? É isso. Tá aproximando aqui. Você é louco. Lugar pancada. Totalmente lacrado aqui, ó. Fechado. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Opa! Tem barulho lá dentro. Tem barulho dentro desse. Escuta, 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 escuta. Rapaz! Você é louco? Opa! Tem barulho lá dentro. Tem barulho dentro desse. Escuta, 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 escuta. Rapaz! Você é louco? Opa! Tem barulho lá dentro. Tem barulho dentro desse. Escuta, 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 escuta. Rapaz! Você é louco? Ah, aqui ao meu lado, ó. Você é louco, arrepiei tudo, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, enrugado, ó. Enrugado, ó. Olha isso, ó. Deixa eu pôr essa lanterna aqui, que eu tô segurando duas lanternas aqui na mão. Tá acabando me atrapalhando essa aqui. Rapaz. Pra ajudar logo uma caixa de abelha aqui, pessoal. Cara, acho que eu tava filmando muito pra baixo, hein? E pra filmar logo, pra começar logo uma caixa de abelha aqui, ó. Opa! Ah, elas já ficaram alvoriçadas, ó. Ó, tirar um pouco da luz delas. Pra elas se acalmarem aí, que senão eu vou ter que sair correndo aqui, cara. Quero tomar uma ferrada dessas aí. Dolorido, rapaz. Um tom de amizade ali, não. Aliás, o lugar aqui não é legal, né? Tô tentando segurar tudo aqui pra mim poder abrir, pessoal. É isso. Opa! Rapaz! Tá estralando aí dentro. Tá estralando. Opa! Ixi, minha nossa, já tô assombrado logo de entrada aqui, pessoal. Isso não é legal. Escuta, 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 escuta. Passa rápido que eu peço licença aqui do local. Cara, que cheiro horrível que tá aqui, pessoal. Cara, mas tá um odor horrível aqui no local. Opa, olha, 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 olha. Cara, você é louco. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante aqui, ó. Cara, o cheiro aqui, o odor, tá muito, mas muito forte mesmo. Olha isso, impressionante, ó. E não fui eu que pisei na madeira aqui que mexeu lá não, pessoal. Ó, nem se eu quiser aqui, ó. Escuta, escuta. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Rapaz. Cara, que odor forte que tá aqui.
cara, deixa ele quietinho aí, pessoal, que aquilo ali é um sabiá. Olha lá, um sabiá. Ele precisa sentar ali, ficar aí, precisa ficar de boa, isso é um sabiá da laranjeira. Eu vou estar me afastando aqui, certo? Pra dar espaço pra ele sair, ele não se machucar ali dentro com a filmagem ou com qualquer outra coisa, certo? Cara, aqui fora os bichos começam a vir, cara, demais. Porra, a lanterna caiu, pessoal, olha aqui, ó. Olha aqui a lanterna aqui, ó, abaixo, ó. Rapaz! Essa lanterna não era pra ter caído assim. Tô enroscando todo o equipamento aqui, pessoal. Calma aí. Porcaria, que não ajuda, ainda atrapalha. Opa! Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá! Olha lá, cara! Vai, passarinho, segue seu caminho, cara! Opa! Ai, minha nossa! Ui! Ah! Cara, impressionante, cara! Cara, as abelhas alvoroçadas aqui, pessoal. Não é legal, não é legal. Deixa eu me afastar aqui de novo, tá? São muitas coisas acontecendo aí. Olha como a porta tá mexendo ainda. Eu não sei se a câmera tá pegando ali. Tá pegando, com certeza, mas com claridade, olha a porta mexendo ainda. Rapaz. Era aquilo. Olha a força que tá isso aqui, ó. Cara, impressionante. Opa, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara, impressionante. Cara, dá uma olhada. Aquilo, cara, olha isso, mano. Opa, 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 cara. E olha isso aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso. Dá uma olhada aqui, dá uma olhada aqui, cara. Você é louco. Olha isso, cara. Olha isso. Dá uma olhada aqui, dá uma olhada aqui, cara. Você é louco?
Rapaz! Arrancou a janela! Escuta. Cara, você é louco? Vocês viram a brutalidade, a violência que bateu? Opa, escuta. Olha aquilo. Cara, impressionante, pessoal. Rapaz! Opa! Você é louco? Quase acertou em mim ali, cara. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Cara, você quase acertou em mim ali, ó. Não, você é louco. Já não tô legal aqui, as coisas que eu tô passando. É, você é louco. É isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.